A Voz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Esta é por Iônia, por Pavel e por Lorenza. Nós lhe agradecemos de coração, São Nicolai, por haver ressuscitado os entes assassinados. Ressuscita nossas almas da morte, do pecado, como no dia do juízo fará por todos nós. Felicidades, papai. Felicidades, tio Nicolai. Agora posso dizer? Sim. Neste dia de São Nicolai, uma festa importante acontece. O nome do santo de hoje é o do meu pai queridíssimo. Eu invoco todos os santos do céu. Foram feitos prisioneiros pelos turcos, porque se declararam cristãos. E foram massacrados a golpes de cimitarras. Hoje os turcos não estão mais aqui, mas ainda somos perseguidos. A guerra atingirá também a nós. Drana, é você? Sim, sou eu, Cília. Fico muito feliz, Drana. Estava achando que não viria. Eu aqui tão só. Eu vim assim que pude, Cília. Mas não posso me demorar. Trouxe Gondia. Ela vai ficar. Esta é Gondia. Nem a tinha reconhecido. Há quanto tempo não me vê? A última vez que a vi foi em Skopje, no enterro de seu pai. Naquela época só tinha 8 anos. Agora tem 16. E sua irmã hoje só tinha 11. E você não pode mesmo ficar? Eu tenho muito trabalho, Cília. Mas Gondia fará tudo o que for necessário. E agora, para começar, esse lençol precisa ser trocado. Pegue 2 lençóis ali naquele armário. Vamos. Como vai seu sogro? Onde está? Lá no quarto, como de costume. Precisa também pensar nele. Acha que Gondia conseguirá? É só dizer o que tenho que fazer. Venha, vai ver como se troca o lençol de uma doente. Primeiro de forrar. Solte-o todo. Prenda bem o lençol sobre o colchão. Assim. Estenda-o. Os outros lençóis estão na pequena cômoda. E a cama deve ser feita todo dia. Sim. Está feito. Agora à direita. Mais um pouco, Cília. Pronto, chega.